Atenção! Partida para o último páreo, Black Bola e o Vingador ficaram por último. E lá por fora, Victor Vip já vai carregando e vai buscar o segundo lugar, porque Queen Black tirou 2 e 3 corpos para o segundo, Victor Vip. Visblade corre no terceiro lugar, enquanto isso Black Bola melhora quarto, briga pelo terceiro lugar. Gardelin corre em quinto, Kawaii em sexto, é um Vingador em sétimo, último Taranis. Já vão assim para os 700 metros e Queen Black manda na carreira, traz sempre vantagem, enquanto Victor Vip vai brigando pelo segundo lugar. Gardelin junta-se pelo segundo, juntamente com Blackborn, contorna uma última curva e entra pela reta final. Queen Black na ponta, enquanto isso Victor Vip pelo lado de fora em segundo, Gardelin em terceiro, Taranis em quarto, Blackborn ficou em quinto. Cruzaram os 200 sinais, Queen Black na ponta, Victor Vip carrega pelo lado de fora, vai encurtando a distância. Glenn Black na ponta, 2 e 3, Victor Vip segundo, Gardelin em terceiro, a briga pela quadrifeta, vão passando pelos 100 finais, Queen Black, Victor Vip e Gardelin. Enquanto isso, Kawaii tomou a quarta, 4-6, 2 e 5, cruzam a faixa final. 4-6, 2 e 5, a ordem de chegada.